Começou o show da Jade. Tipo, mamãe, levanta. Você me acordou, agora aguenta. Ei. Ai, ela morde pra caramba. Ai, para de me morder. Ó, chega. Chega de morder a mamãe. Chega de morder a mamãe. Ai, ai, ai. Doeu. Não. Ai, socorro. Ai, socorro. Estou sendo atacada por uma bola de pelos. Mais linda desse... Olha como ela fica brava. Ó, brabeza. Ó, babeza. E eu estou fazendo cosquinha na pancinha dela. Ó. Ela fica brava. Esse dentão, essa dentadura ama de mamãe. Ama de mamãe. É. Princesa da mãe? Princesa togodita? Não morde. Ai, ai, ai. Faz ai, ai. Eu tô nem aí, né? Se faz ai, ai, não faz. Quem mandou me acordar? Não pula assim que faz uma coluna. Ah, socorro! Gente, minha mão tá ficando machucada. Olha lá os furinhos. Olha os furinhos. Ela fica brava. Eu amo esse rosnadinho. Eu amo esse rosnadinho fanhoso. Olha o joião dela. Ai, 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 ai. Olha esse joião. Ai, socorro, mamãe. Mamãe, por que foi me acordar do meu sono de beleza? Agora aguenta a minha mordida. Eu amo esse que ela faz. Não pula que faz mal pra coluna. Ai, ai, ai. Gente, como ela morde forte. Não pula. Eu tento tirar minha mão pra ela morder, mas ela pula. Eu sei que faz mal pra coluna, não pode ficar pulando. Diga, quem mandou me acordar? Quem mandou me acordar? Agora me aguenta. Agora me aguenta. Ai, nos cabelos. Ai, ui, ai. Não morde forte. Morde tua patinha. Morde tua patinha pra você ver como é bom. Morde tua patinha. Olha que rosnadinho mais gostoso. Que rosnadinho mais gostoso, meu Deus, Tá mais descabelada do que nunca agora. Vamos ter trabalho pra pentear todas essas cabeleiras aí. Né, filha? Ai, a mãe que lute com esses cabelos. A mãe que lute. Quem quer deixar peluda? A mãe que lute. A mãe que lute, né, filha? E é minha filha mesmo. Chamo de minha filha mesmo. Eu só tenho um menininho. Agora tem uma princesa pra pôr lacinho rosa. Eu tenho uma princesa pra pôr lacinho. Lacinho, porque roupa não dá pra pôr porque embola tudo o pelo. Então, enquanto ela for peluda, sem roupa. E ela odeia. Ai! Chega. Vamos desligar esse vídeo pra mãe se defender dela. Ai, como eu sou bava. Ai, como eu amo brincar de morder minha mãe. Ai, dá um close nessa cara mais rabugenta. Au, socorro. Tchau, que eu tenho que me defender dela.